Muito bem, estamos aqui na ponte do Rio Madeira com o governador acriano Gladson Cameli, que está neste momento em visita técnica à obra. Governador, está confirmado a inauguração para o dia 7? Dia 7 de maio, com a presença do nosso presidente da República. Muda-se a história, que é tirando o Acre do isolamento. Agradecer ao nosso presidente da República, junto com o ministro da Infraestrutura, o ministro Tarcísio. Essa é uma ponte que é de nós brasileiros, de todos os brasileiros, cidadãos de bem, pessoas que precisam ter o direito de ir e de vir. A vocês da imprensa, a vocês da rede social, que cumprem um papel no fiscalizar, no cobrar do poder público. Então, é agradecer. E para mim, como senador da República que fui, representando o Acre no Congresso Nacional, eu sei da minha contribuição, eu sei da minha luta. No momento que o Brasil viveu contingenciamento de recursos pela crise econômica, teve o impeachment que aconteceu naquele momento e que essa obra chegou a ser colocada no cronograma de paralisação. E nós não deixamos que isso acontecesse. Não quero aqui tirar mérito de ninguém. Houve um apoio geral para que hoje o presidente Jair Bolsonaro possa inaugurar essa tão sonhada obra e para o Brasil, para o Norte e principalmente para o Acre. Mais uma pergunta, governador. Nessa vinda do presidente Jair Bolsonaro, será estendida a agenda para o estado do Acre? Nós estamos, sim, há um convite para que ele vá até o Acre. Inclusive, tem algumas ordens de serviços que nós vamos dar lá, que é com apoio do governo federal, entrega de máquinas e equipamentos, anel viário e entre outras obras que o presidente terá que dar essa ordem de serviço. É eu reconhecer quem ajuda. Eu não posso deixar de reconhecer o apoio do governo federal. Só para finalizar a entrevista aqui, governador, uma pergunta que toda a população faz, principalmente os seguidores do site Ponto do Abunã. O senhor talvez consiga responder essa pergunta, mas se não conseguir, está aqui o superintendente do DENIT. Será cobrado pedágio nessa ponte? Acredito que não. Até porque não acredito que seja, porque tinha que ser privatizado, tem que abrir uma concessão, isso não diz. Nós não podemos deixar que uma obra dessa ela possa ficar... que não possa ter manutenção. Nós temos que sempre preservar, porque isolamento nós já sentimos, é coisa do passado. Verdade. Nós estamos do presente para o futuro. Não podemos dizer ser o Estado, sermos o Brasil do que já teve. Nós temos que ter cada vez mais, é cuidar do que é nosso. Então, eu desconheço qualquer situação que se fala-se em cobrança de pedágio. Muito bem, governador, bem colocadas as palavras. Muito obrigado pela atenção. Parabéns, bom trabalho. A vocês, eu tenho acompanhado. E saiba que sou um grande admirador do seu trabalho no nosso vizinho estado do Acre. Que Deus nos proteja, nos abençoe e é juntos que nós vamos preparar tanto o Acre quanto Rondônia e o demais estados para o presente e para o futuro. Valeu, obrigado. Esperamos que no dia 7 de maio tenhamos a oportunidade de não somente entrevistar o presidente da República, mas também mostrar para todo o Brasil o momento glorioso da inauguração. David Becker, do site Ponta do Abunã, mostrando a realidade para você quando e onde acontece.